Bom dia. Estamos iniciando mais um programa Missão Vida. Hoje, em nosso programa, falaremos um pouco sobre o primeiro sínodo diocesano, um período especial de graças em que todos os fiéis, bispo, clero, religiosos e o povo em geral, se concentram nos principais problemas e desafios de evangelização. Alicerçada nas quatro exigências fundamentais da evangelização, que são o serviço, o diálogo, o anúncio e o testemunho de comunhão eclesial. Nossa diocese nos convida a participarmos deste evento para assim juntos rezarmos, estudarmos, refletirmos e promovermos nossos projetos que correspondam à nossa realidade. Nós estamos na Diocese São João da Boa Vista, na preparação do sínodo diocesano. Sínodo significa, uma palavra grega, caminhar juntos. E nós tomamos como tema desse sínodo, caminhar juntos e evangelizar. Queremos assim colocar todos os fiéis dessa diocese em sintonia, em interesse comum para a evangelização. Então, caminhar juntos. Então, esse sínodo tem como lema aquela frase de São João Batista: preparai os caminhos do Senhor. Então, estamos olhando para o ano 2000 e este ano 2000 deve ser bem preparado. E queremos, então, através de diversas etapas que vamos fazendo no sínodo, ir nos preparando para este jubileu. Então, primeiro, este ano estamos fazendo a divulgação, a preparação. E no dia 26 de novembro vamos lançar e fazer a abertura do sínodo, já com feita toda a novena do sínodo, também feita uma assembleia geral do sínodo antes, depois tem a abertura. Então assim, depois vamos caminhando juntos com a pesquisa no ano que vem, e o ano que vem vai ser o ano da conversão. Primeiro notar que já existe de realizações, o que falta ainda, e confrontar com o Evangelho. E aí sim, então vamos ver o que temos que fazer. E um ano para conversão. Depois, no outro ano, vamos continuando o nosso sínodo com outras perspectivas: o diálogo da igreja com o mundo, depois o serviço da igreja para o povo de Deus e, por fim, a própria comunhão eclesial. Somos um povo de Deus que deve viver junto. Vede como eles se amam. E esta vai ser a perspectiva final do nosso sínodo. Estou animado que estamos abrindo uma longa caminhada, uma belíssima caminhada, onde contamos com a colaboração de todos, todos que são fiéis à igreja, e sentir-nos mais ligados à igreja. Então, caminhar juntos e evangelizar. Então, que Deus nos ajude nessa caminhada e nos una realmente todos, para que sejamos um só coração e uma só alma. Assim como se dizia dos cristãos primitivos, que eles eram realmente uma comunidade unida. E os outros diziam, os pagãos, falavam dos cristãos, vede como eles se amam. Assim deve ser no final do nosso sínodo também. E com isso preparamos o jubileu dos 2000 anos da vinda de Cristo. O Papa está interessado em convocar toda a igreja para este grande jubileu que nós queremos celebrar com aquele sentido de ação de graças. E também uma caminhada que não termina ali. Ali se abre para mais longe, para o terceiro milênio. Então nós perguntamos, o que vai trazer o terceiro milênio? Então nós somos felizes, somos felizardos de estarmos nesta passagem de milênio, que é coisa tão rara, passar 1000 anos. E nessa passagem não é apenas um centenário que passa, mas um milênio. E realmente com novas perspectivas para o terceiro milênio. Então vamos pedir a Deus que nos ajude nessa caminhada do sínodo para chegarmos ao terceiro milênio bem fortalecidos, cheios de fé, esperança e amor. O sínodo diocesano será o momento para fazermos uma grande e profunda revisão de todas as nossas atividades pastorais. Todo o povo de Deus que está na diocese de São João da Boa Vista poderá rever e planejar novamente as suas ações pastorais, a fim de tornar mais eficiente e dinâmica nossa evangelização. O sínodo se dirige a todos nós, isto é, deve envolver todas as pessoas que participam das pastorais e dos movimentos religiosos.
Todos podem e devem compartilhar seus anseios e suas esperanças, tendo assim uma participação ativa em todo o processo. O que significa o Sínodo Diocesano diante da realidade do Brasil? O Sínodo Diocesano está vindo em boa hora para a nossa diocese. Primeiro que ele está numa perfeita sintonia com o documento 54 da CNBB, Ação Evangelizadora na Igreja do Brasil, que são as diretrizes para esse quadriênio. Então ele já está respondendo aquilo que a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil está pedindo, que toda a igreja particular, toda a diocese, toda a paróquia, toda a comunidade assuma e faça acontecer no seu meio. Como esse documento da CNBB está pensado em quatro linhas de trabalho, quatro exigências: o anúncio do Evangelho, o diálogo com as outras religiões e com as culturas do nosso tempo, porque hoje individualismo, secularismo já se tornou uma cultura, às vezes até um certo modo de viver, diferente daquilo que antigamente era uma vida mais fraterna, mais partilhada. Então são culturas, as pessoas estão assumindo esse costume de vida no isolamento. E depois também o serviço, quer dizer, a atuação da igreja no meio do mundo, o que ela presta de bem para os outros, o que ela faz como sinal da caridade, da partilha. E o testemunho. O testemunho é a nossa marca de cristãos, a nossa identificação a Cristo. Então, como o documento apresenta essas quatro exigências e como o sínodo também está estruturado para acontecer nesse período, ao mesmo tempo que vai fazendo revisão de tudo, reestruturação, e a diocese vai tomando uma nova vida, um novo jeito de ser, de acontecer junto do seu povo, eu creio que assim ele está bem entrosado, bem sintonizado com a nossa realidade, com a realidade brasileira que a igreja pede, com a situação social, com a situação cultural. Ele vai, no seu modo de acontecer, dando as respostas a tudo isso que a realidade do Brasil pede. O que o documento 54 nos propõe frente ao sínodo? Eu acredito que o documento 54 hoje é, digamos assim, o documento que orienta a ação da igreja no Brasil, como uma ação evangelizadora. E nesse sentido, todo o movimento do sínodo, não é? A palavra sínodo significa caminhar junto. Então toda a caminhada da igreja na diocese, ela deve estar voltada para a sua atenção, para esse documento que é fundamental no sentido de estar propondo esse eixo central que é a evangelização como ação da igreja. E ao mesmo tempo dando assim as condições, ao mesmo tempo chamando atenção para os problemas principais que envolvem a questão da evangelização. Então eu diria, esse documento ele é fundamental no sentido de uma pastoral orgânica que busque a unidade na diocese e ao mesmo tempo capaz de estar animando uma renovação, né, na ação pastoral da igreja. A tarefa não será só do clero, com o bispo e os religiosos. Será a tarefa nossa, que exigirá o esforço de cada um para seguirmos juntos o mesmo caminho, para tornar nossa diocese uma grande comunidade. O povo de nossa cidade já começou a mostrar sua participação neste sínodo. Todas as pastorais e grupos de nossa cidade realizaram a novena preparatória, apresentando suas ideias e suas sugestões de acordo com a realidade em que vivem. Vento do Espírito sopra neste lugar.
Expectativas quanto ao sínodo? A nossa expectativa com relação ao próximo sínodo da diocese, primeiro, é que todos assumam a igreja enquanto membros do povo de Deus. A igreja que se renova, que se transforma e que todos sejam protagonistas dessa renovação. O bispo junto com os padres, diáconos, religiosos, religiosas e leigos, todos nós assumamos juntos a nossa caminhada pastoral. Segundo, que esse nosso assumir juntos a nossa caminhada pastoral renove a nossa diocese, torne ainda mais testemunha da comunhão, da unidade, evangelize com ardor renovado, seja em diálogo com a sociedade, com o mundo, com a cultura, e ao mesmo tempo se coloque a serviço da sociedade com o seu trabalho, com a sua vida. Terceiro, que as pessoas encontrem na igreja acolhimento, encontrem a vida, encontrem Jesus Cristo a paz. Todos possam experimentar realmente que no Senhor está a vida e a alegria. Padre Joãozinho, qual deve ser o papel do leigo durante o sínodo? Bom, o papel do leigo no sínodo é fundamental, porque o sínodo não é uma coisa de padres, né? Também não é uma invenção do bispo. O sínodo, se é caminhar juntos, é um caminhar juntos de todos os padres, com o bispo e com todos os leigos. O documento 54 da CNBB nos dá um sinal de que o protagonismo da evangelização cabe aos leigos. Por isso, o papel do leigo em todo esse tempo de sínodo é fundamental para a renovação da ação pastoral, da ação evangelizadora da igreja em nossa diocese. O leigo é o protagonista da evangelização. Portanto, o leigo, neste tempo de sínodo, deve tomar consciência do seu papel de evangelizador, de testemunha de Jesus Cristo para o mundo. Por isso, o sínodo, sem a presença e a participação ativa do leigo, não vai acontecer em nossa diocese. Por isso, o papel do leigo é fundamental, porque o sínodo é justamente esse caminhar juntos, todos unidos, buscando a comunhão para uma evangelização completa das pessoas, para que todos conheçam Jesus Cristo e sejam salvos. Como leigo, o que você espera desse sínodo diocesano? Eu espero que a diocese realmente consiga passar para o leigo aquela consciência de que ele tem que trabalhar, tem o dever de trabalhar, onde quer que ele esteja, no seu trabalho, na sua família, e principalmente ajudar a crescer a diocese. Que ele, desempenhando esse papel de leigo, consciente que ele deve dar-se e doar-se, nós vamos conseguir um bom resultado do sínodo. Este trabalho se dirige às pessoas que no presente estão construindo seu futuro. Por isso, se faz necessário este grande momento de olhar a realidade e ver o que precisa ser mudado para melhorarmos nossos trabalhos de igreja. Um trabalho conjunto onde as responsabilidades de todos deverão ser assumidas por todos. Mas junto com o trabalho de coordenação pastoral, nós temos agora junto com isso todo um diálogo entre aqueles que são os agentes pastorais, bispos, padres, diáconos, os religiosos, religiosas, os leigos, com todo o povo,
vendo os caminhos da nossa diocese de renovação e transformação. São acontecimentos que se somam e dos quais nós estamos fazendo parte. Quantas vezes vocês mesmos, folhetos, os livrinhos da sínodo de preparação, se escutaram lá sobre a história da diocese. É para o Dom Danilo, depois Dom Tomás Faqueiro, Dom Deus. Escutaram acontecimentos que marcaram a diocese, marcaram também a igreja no Brasil e no mundo. Líderes da nossa diocese, vão fermentar toda a diocese, mas
sua presença, até estar fazendo os cálculos, estamos 215, nossa diocese um pouco mais de 500 mil habitantes, quer dizer que dá 2 mil e poucos para cada um é responsável mais de 2 mil habitantes da nossa diocese. Quer dizer, é bastante gente, nós somos poucos, então cada um vai ter que se desdobrar na sua atividade. Por isso que nós estamos todo o território da diocese, de cada paróquia, os representantes, os responsáveis, e até fizemos a escolha permanente, quer dizer, até o fim do sínodo, nós vamos todos poder nós caminhar juntos e começar a sintonizar isso aqui também com esse calor humano, quem sabe que está na liderança de uma grande missão, de uma grande obra. Precisamos conscientizar com nossos testemunhos e compromissos e sabermos viver em unidade, mesmo com aqueles que nossas ideias não combinam. Saber perder, estar junto com o povo, mas a serviço, e respeitar a originalidade do outro, aceitando como ele é, lembrando que a diversidade não é negativa. Mas há necessidade de haver mudanças a partir do diálogo, abertura da hierarquia, aceitação do outro a partir do Evangelho, promover e criar unidade a partir da espiritualidade, unidade na diversidade. Cada pastoral deve despojar do eu sou para o eu total da igreja. Devem os líderes de movimentos abrir-se a esta unidade, acompanhar esta evolução sinodal da igreja. Esclarecer a unidade, conhecer melhor o pessoal e da realidade que está sendo trabalhada. Thank you.
Sem Deus não é edificado. Nós somos colaboradores com Deus e temos Deus como primeiro, Ele constrói. E nós somos instrumentos nas mãos dele. E por isso iniciamos pedindo perdão, se nem sempre deixamos Deus agir através de nossa vida, de nossas palavras e ações. É tempo de participação, de redobrarmos nosso ânimo e nosso ardor missionário para que nossas comunidades e paróquias cresçam na unidade e no amor. O bom resultado deste sínodo depende das ideias e da boa vontade de cada cristão de nossa diocese. Tenham todos um bom final de semana e até o nosso próximo programa, quando voltaremos a falar sobre este grande acontecimento. Teremos a grande abertura para o Sínodo Diocesano. Estamos na Assembleia do Sínodo Diocesano. A Assembleia que foi convocada pelo nosso Bispo, Dom Dadeus, para rever e para planejar a caminhada da Diocese. Sínodo significa caminhar juntos. Nós caminhamos juntos e evangelizamos. Então é um tempo de muita graça na nossa Diocese, em que nos preparamos e já começamos os trabalhos para o Sínodo Diocesano, que vai rever toda a caminhada diocesana e vai nos ajudar aí a traçar novos rumos para a caminhada da Igreja, esta Igreja que está na Diocese de São João da Boa Vista. Então, a nossa Assembleia que aconteceu e que já começaram a colher todo o fruto do trabalho, dessa novena preparatória que aconteceu em todas as paróquias e agora, pelos seus representantes, vão coordenar e ao mesmo tempo tabular todas as questões para entrarmos num grande trabalho missionário junto à Diocese de São João da Boa Vista. Sínodo significa isso, caminhar juntos. É a Igreja que está em São João da Boa Vista, que unindo todos os pastores, unindo todo o povo de Deus em cada paróquia, se organiza, vai fazer uma avaliação e traçar novos rumos para a caminhada à chegada do ano 2000. E por intercessão de São João Batista, padroeiro da nossa Diocese, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.